Nesse vídeo eu quero revelar um grande segredo. Como eu consigo viajar mais de 12 vezes por ano? Calma, você vai pensar, porque você é milionário. Não, não é bem assim, não. É porque eu também utilizo as milhas, unindo de pontos, fidelidades. E nesse vídeo eu quero compartilhar com você como eu faço isso. Então, bora lá começar. Há muitos anos eu acumulo milhas e acredite, é um hábito. Sempre que eu vou viajar ou comprar algo caro, eu tento adquirir mais milhas ou de um parceiro, uma loja parceira, resgatar através de milhas. Então, eu priorizo realmente as compras em cartões de crédito e em lojas parceiras. E isso é realmente um hábito. Eu comecei, sei lá, mais de 10 anos atrás, percebi que funcionava, percebi que pelo menos uma viagem por ano eu conseguia produzir em milhas. O mundo das milhas realmente foi crescendo. Eu nem costumo, acho que eu nunca falei sobre milhas aqui no canal, mas como eu tô vendo aí um boom de repercussão de milhas aí da mídia, ainda mais agora que o Hot Milhas deu problema, né? O Max Milhas deu problema, eu não vejo ainda no sentido de desencorajar a pontuar e para ter milhas. Pelo contrário, vai ser cada vez melhor cada pessoa individual conseguir conter as suas próprias milhas e comprar as suas próprias milhas. O mundo das milhas cresceu porque realmente é vantajoso, realmente vale a pena e realmente funciona. A primeira coisa que eu quero compartilhar com você é que você tem que se cadastrar nos principais programas de fidelidade das companhias aéreas que você usa, tá? Eu sou cadastrada em todos os programas de fidelidade das companhias aéreas que eu vou viajar. Vou dar um exemplo assim: eu nunca viajei de Catar, tá? Mas se eu for viajar de Catar, eu vou me inscrever no programa de viajar de viagens da Catar. Ou eu vou ver qual é a companhia parceira da Catar, que eu posso pegar aqueles pontos da Catar e pontuar numa das outras companhias aéreas parceiras que tem. Vou dar um outro exemplo aqui, se eu não estou lembrada agora qual que a Catar é. Mas, por exemplo, se eu viajar de British, eu consigo pontuar navios que também é da Ibéria, né? Se eu viajar, acho que Delta com a Latam, tem algumas links que você pode fazer nesse mundo das milhas aéreas para você tentar acumular sempre no mesmo programa de pontuação. E mesmo que seja pouquinho, você vai falar assim: ah, Amanda, mas eu só viajo uma vez por ano, é tão pouquinho as minhas milhas que eu ganho, que, sei lá, ganhei 500 milhas, 1.000 milhas. Vale a pena, por quê? Dentro do site da Fidelidade, por exemplo, das Smiles, você pode comprar mais milhas para poder fechar o trecho que você quer comprar. Então, se eu tenho 1.000 milhas e para aquele trecho eu preciso de 1.500, eu posso comprar mais 500 milhas. Eu estou falando um valor bem baixo, normalmente é bem mais do que isso de milha. Então, trechos a partir de 5 mil milhas, 6 mil milhas. Mas se você tem 5 mil, o trecho é 6 mil milhas, você compra mais dessas 1.000 milhas para completar e comprar a sua passagem. Com certeza, comprar mais 1.000 milhas para completar os 5.000 que você tem é mais barato do que comprar o preço completo no dinheiro. Para mim, isso é bem óbvio. E as próprias companhias aéreas te dão incentivos em determinadas épocas do ano. Compre 10 mil milhas e ganhe 20. E aí você pode ir um trecho de ida e volta. Enfim, a primeira coisa realmente que eu quero incentivar você a criar esse vídeo é se interessar um pouquinho por esse mundo dos pontos fidelidades e das milhas aéreas. Né? Eu falei agora sobre as milhas e agora eu vou falar sobre pontos fidelidade. Os programas mais conhecidos de pontos fidelidade do Brasil é a Livelo, por conta das questões. Estevão pelo mundo, ele fala muito da Livelo, ele é patrocinado pela Livelo. Então, ele é bem difundido, de ponto de leve, ele é bem robusto e difundido aqui no Brasil. Tem a Dots, que eu já uso há mais de 10 anos também, com algumas empresas que eu gosto de comprar, tem na Dots.
Então eu acabo juntando e dá para mandar do Docs para Livelo e vice-versa, de um para um. Tem também os programas de fidelidade dos bancos, né? Eu tenho do Itaú, que meu banco é o Itaú, então eu tenho o Yupi do Itaú. Outro muito popular é o Esfera, do Santander. E alguns bancos têm parceria com a Livelo, como o Banco do Brasil e o Banco Bradesco. Você já consegue pontuar direto na Livelo. Além disso, os bancos digitais, ah, eu mando meu banco, aqueles bancos mais baratos, sem tarifas. Pô, o Banco C6, o Banco BTG Pactual, todos e outros bancos também têm parceria direto com a Livelo. Então, entra lá, saindo desse vídeo, entra lá no site da Livelo e vê lá as instituições financeiras, os diferentes bancos que ele já tem parceria. Ou seja, se você tendo um cartão de crédito desse banco, você tendo conta desse banco, você já consegue pontuar através de suas compras no dia a dia no sistema de pontuação da Livelo, que, como eu falei, é um dos mais conhecidos do Brasil. Até o Banco do Nordeste, eu acho que tinha na Livelo, assim, que é um banco não muito conhecido no Brasil inteiro. Enfim, tem bastante opção lá, vai lá ver. E eu procuro realmente trechos mais baratos e até mesmo em horários ruins para fazer essas viagens. Vou dar um exemplo aqui para você. Eu vou acompanhando os companheiros de pontuação dos programas de fidelidade. Eu recebo a newsletter do 10 Miles, da Latam, da Latam Pass, da Tudo Azul, que as empresas de pontos de milhas que todo brasileiro que quer viajar deveria se inscrever. Não paga nada para se inscrever e para começar a pontuar esses pontos. Então eu recebo essas notícias pelo meu e-mail. Aí eles têm lá, tantas cidades brasileiras com pontuações mais baratas. Aí eles têm os períodos que está com aquela pontuação baixa. Eu vou e compro a minha viagem naquele período que as milhas estão bem baratinhas. 6 mil milhas, 10 mil milhas e de volta. Tem realmente pontuações bem baratas. E se for muito lá para frente, a possibilidade deles mudarem o horário do voo é alta. E quando a empresa aérea muda o horário de voo mais de 40 minutos, se eu não me engano, você pode trocar o dia e não aceitar o horário e trocar o dia, trocar até um mês da sua viagem. Então, se você jogar conforme com os pontos, jogar essa viagem lá para frente, quando chegar próximo da sua viagem, vai ter talvez mudado já o horário do voo, né? No remanejamento da malha, que tem feito muito isso, frequentemente por conta da pandemia, aumentando malha, mudando o horário do voo. Você pode escolher o melhor voo que você quer. Lembrando que você tem que escolher aquele trecho. Não dá para ter comprado um voo Rio-Brasília e aí mudou o meu voo, eu quero então um Rio-Recife. Não, você vai ter que ir. Você pode ir outro dia, em outro horário, em outro voo, no Rio. Brasil. Então, às vezes eu já comprei viagem com escala que eu troquei por um voo direto. Então, ou até um voo direto que eu troquei por uma escala mais interessante num dia e num feriado, né, que eu queria ir. Então, eu comprei um dia comum na baixa das milhas e, chegando mais perto, eu até ia, eu reservo muita coisa com cancelamento grátis da hospedagem também. Esse é o mundo meu de viajante que eu quero compartilhar com vocês. Eu vou vendo as oportunidades acontecendo, eu realmente recebo, por ter agência, recebo muitas notícias de campanhas de vendas. Eu vou reservando com cancelamento gratuito, combinando com essas passagens de milhas que eu tenho, né, de pontuações que eu fui juntando, e vou tentando casar. Se testo, a companhia aérea mudou a data do voo, eu cancelo aquela reserva, aquele cancelamento grátis mesmo da hospedagem, e passo para outra data. E vou tentando fazer essas combinações. E essas combinações realmente é que me proporcionam viajar mais de 12 vezes por ano. E praticamente todos os feriados eu estou viajando. Porque por conta desse olhar um pouco do futuro. É claro que para você que não viaja tanto, isso já é bem complexo. Então, comece com uma viagem no segundo semestre do ano que vem, né? Planejando uma viagem por semestre, né? Depois, uma viagem por semestre, uma viagem das suas férias e uma viagem no feriado. Vai
vai aos poucos inserindo, como eu falei aí, que é um hábito, inserindo esse hábito, né, de pesquisa, de conhecimento aí na sua rotina. Você vai ver, né, você vai vivenciar, que você vai ficar, você vai sabendo se aquela passagem tá cara, aquela barata, se aquilo ali é muita milha ou pouca milha. Você vai realmente tendo essa percepção para tomar decisões rápidas que valem a pena. Lembrando que comprar passagem aérea com milhas muito baratas, se você cancelar, se você não puder ir, você realmente perdeu, porque são as tarifas realmente bem promocionais, que não dão direito a zero reembolso. Mas se ele trocar, se a companhia aérea trocar a malha aérea, trocar o horário do voo, você já fica com essa flexibilidade. E você tem que então comprar numa data que você até poderia ir, né? No fim de semana. Bom, no fim de semana você mora no Rio, fim de semana para conhecer São Paulo, fim de semana para conhecer Belo Horizonte, no fim de semana para conhecer a capital do Brasil, o fim de semana para conhecer uma praia do Nordeste. E se a malha trocar, você troca para um feriado, de repente, né? No segundo semestre, um período um pouco mais adiante assim da sua vida. Enfim, esse vídeo realmente é para você entender um pouco aí das minhas estratégias, né, de como eu consigo usar as minhas milhas para viajar tantas vezes assim ao longo e realmente gastando bem pouco. Eu realmente tentei uma época calcular o quanto que eu economizo. Realmente, eu acredito que eu faço viagens pela metade do preço do que eu gastaria comprando em cima da hora, comprando minhas tarifas cheias. Não usando milhas, né? Pô, você usar milhas e é uma passagem aérea, sei lá, de R$2.000 que sai por nada. Então, vale muito a pena. E saiba também que as promoções de milhas, né? Essas promoções de campanhas de venda, de passagens baratas, elas são recorrentes. Elas acontecem praticamente toda hora, toda semana, todo mês. Se você se inscrever, você vai perceber que você vai receber muitos e-mails, né? Acontece muitas vezes por ano. Então, existem boas oportunidades que você pode adquirir em qualquer dia, durante o ano inteiro. Só você ter paciência e calma e, em especial, o desejo realmente de viajar com a sua família. E também você não precisa ter um monte de cartões. Eu realmente comecei com um cartão de crédito, com um cartão de crédito. Hoje eu tenho uns dois ou três que o banco foi me oferecendo, mas você não precisa de um monte de cartão de crédito, basta ter um que pontue lá na Livelo ou um desses programas de fidelidade. Então, não precisa começar complexo, difícil, começa com simples, né? E aí, no próximo vídeo, que eu acho que esse aqui já tá bem longo, eu vou te dar 5 etapas rápidas para você começar agora a viajar no mundo de vendas. Então, se você não é inscrito nesse canal, se inscreve aqui agora e ativa as notificações para você receber esse vídeo quando ele for publicado. Eu te espero nele. Tchau, até a próxima.